Bom dia, meus queridos, tudo bom? Hoje eu vim aqui dar uma dica rapidinha de como regar os seus cactos, tá? Eu vou falar pra vocês como eu rego os meus, tá? Que ficam no tempo. E se vocês tiverem cactos que ficam no tempo também, essa dica serve pra vocês. Mas também vou falar pra cactos que ficam dentro de casa, tá? Lembrando que cactos precisam de muita luz do sol, tá? De preferência de 4 a 6 horas por dia. Se o seu cacto fica em casa, deixe ele de preferência numa janela que pegue muita luz do sol, tá bom? Precisa de muita luminosidade. Então, o que a gente faz? Eu rego meus cactos uma vez na semana, como eu já disse. Tá? Você escolhe um dia da semana para regar seus cactos. Se seu cacto fica dentro de casa, ele pode ser regado até a cada 15 dias, tá bom? Para isso, você vai ter que olhar o substrato, tá? O substrato normal de cacto, ele é seco assim e arenoso, tá? Isso é normal de substrato de cacto, seco e arenoso. Mas tá vendo como aqui esses cactos estão bem firmes e fortes? E eu rego só uma vez na semana, tá bom? Se fica dentro de casa, a evaporação da água tende a ser menor. Tende a ser menor, né? Então, você verifica, tá? O fundo do solo com o dedinho mesmo, pra ver se tá molhado. Depois de uma semana, se precisa de rega, tá? Na hora de regar, o que é que eu faço? Eu coloco aqui, ó, tá? Eu molho o substrato e não molho o cacto em si, tá? Eu molho o substrato até sair água por baixo, tá bom? Como ele ficou aqui fora, não tem pratinho não, mas dentro de casa tem que ter pratinho, senão vira uma lambança, né? Então, é basicamente isso, tá? Uma vez na semana ou a cada 15 dias, dependendo do local que ele fica. Tá bom? Se choveu durante a semana, não precisa regar o cacto naquela semana. E outra coisinha que uma inscrita no canal até me chamou atenção pra isso. E eu vou mandar um beijo pra ela agora, agradecer muito. Porque eu não tinha me atentado a isso quando eu fiz o vídeo de como reproduzir o seu cacto na areia. Quando você reproduz seu cacto, você tira uma bolinha, como eu ensinei no outro vídeo. Você tira a bolinha e coloca ele na areia ou na terra, no substrato que você fizer. Assim que você colocar ele, no mesmo dia, gente, você não rega, tá? Porque senão pode correr o risco de apodrecer o seu brotinho. Então você não rega, espera 7 dias e aí você pode regar, tá bom? Sem problema nenhum. E mesmo assim, quando você for regar, você só umedece o solo, tá? Não precisa regar até sair água. Ó, tá rachando, tem que trocar também. Até sair água debaixo do vasinho, tá? Então essas foram as dicas de hoje. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. E compartilha com suas amigas e seus amigos que têm dúvida em relação a isso. Um beijo no coração de vocês e fiquem com Deus e até a próxima.